parece meio estranho, hein? Deixa assim como está. E eu adoro, adoro. Difícil é querer te explicar que é tão lindo. Se tem bigodes de foca, nariz de tamanduá, orelhas de camelo, né, tia? É. Mas se é amigo de fato, a gente deixa como ele está. É tão lindo, não precisa mudar. É tão lindo, é tão bom se gostar. E eu adoro. É claro, bom mesmo é a gente encontrar um bom amigo. Os sonhos verdadeiros, quando existe amor, somos grandes companheiros, os três mosqueteiros. Como eu vi no filme, é tão lindo, não precisa mudar. É tão lindo, deixa assim como está. Mas é um amigo, não é? É. Então não se deve mudar.